you. Big head on the rim. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chains. My bitch love do cocaine. Tá entrando o guia aí, ó. Tá entrando. Eu entrando RD também, não, se eu, for o Alisson, eu RD, ele. Eu RD, eu Ted, eu RD, o Ted. Olha. Não, e eu? Não. Eu RD, o Ted. Não, Zeca, ninguém merece você. Não, entre o Zeca e o Zac, pra uma turma do Zeca. Olha, é o seguinte. Eu não tô com traje mod. Eu preciso. Nem era traje mod, era roupa de combate que vende na loja do GTA, entendeu? Mas a pedido do TJ, eu tirei aquela roupa lá, entendeu? Até nós raios. Como sempre, o TJ tá chorando. Ontem à noite eu troquei o símbolo do comando, ninguém viu, né? Não. Tu trocou? Aí, olha como é que tá aí. Não tô vendo, não. Pra mim tá. Nossa, tem um cara com duas mãos aqui. Mano, é um moleque que criou, mano. Eu põe? Por que você não põe o símbolo da gangue mesmo, pô? Eu vou pegar, eu vou pegar. Você que sabe, menino. Você acha que é fácil responder? Ah, TJ. Um dólar. Um salve, Pedro Silva. Eu tenho essa mania. Ah, não. Ó, já compra colete aí, entendeu? Ficou eu, Lucão e David aqui. Olha o outro time. David, Lucão, Zeca, Ted, o Isaac também tá lá? Eu tô aqui contigo. Caraca, que bosta. O TJ tá lá também, velho. Eu vi. Esse time aqui vai ser a lista inteira. Ó, eu tô com o traje pesado. Teve um mano ali que saiu. Galera, é o seguinte. Eita, olha a minha roupa. Peguei com a desert logo. Eu peguei um colete aqui do nada. É porque você comprou, porra. Desce pro senhor aí, mano. Vai. Ah, peguei. Dá arma aí, David. Você não mata ninguém. Ó, tem outra aqui. Tem outra ali, doidão. Dá arma aí, doido. Good game. Ai, TJ. É minha. Nossa, mano. Esse mapa aqui é da hora, hein. Ai, meu Deus. Já tinha um cara aqui, meu. Já tinha um mirando em game já. Aham, o TJ me salvou. Ué, que aconteceu? Como é que aconteceu? TJ, você é meu herói. Os caras foram lá por cima, ninguém. Cadê? Vamos subir. Aqui, ó. Cara, eu vou ficar só. Oxe, que é esse doidão aqui? Cara, velho. O David tá caiu, mano. O mapa é grande, mano. Eu tô rodando aqui. O que o David aqui? Aqui, vou ter que tirar ele aqui, ó. Tá, o Ted. Nossa, tô errando tudo. Nossa, velho, meu botão não tá querendo atirar. Perdi meu colete todo aqui agora de queda, mano. Nossa. Bela tchau, bela tchau. Nossa, Zeca. Toma. Cadê? Tá travando, diminui a qualidade, galera. Pra quem tá travando. Ai, hack da porra, é essa do. Ah, diminui a qualidade, galera. Que hack o que, velho? É hack, mano. Esse mapa aqui é o do CS, galera. Zoado, né? Ó, desculpinha. Ó a varanda. Galera, o Zeca tá com a arma. Arma. Aí, Zeca! Tá de hack. Ai! Merda! O Zeca coletou testosterona, galera. Ah, por isso que ele tá nervoso. Não, sim. Coletei bem depois que eu te matei, Wingames. Não. Eu perdi meu colete na queda, velho. Foi igual eu aquela hora. Ah, velho. Cadê os caras do time inimigo, pô? Mano, é grande. É gigantesco, pô. Pelo amor de Deus. Ô, velho, ele já vem travado na cabeça já com esse controle lixo. Caraca, mano. Tomei aqui agora. Eu vou pegar um cabo USB. Amanhã é quem? Amanhã é o evento do TJ, né? Você vai fazer o quê? Ó, tem um bidão aqui, velho. Tá. Ah, pensei que era GTA. Eles estão aqui, TJ, ó. Estão aí? Sim. Galera, a nossa equipe tá ganhando, hein, dois, mano. Dois já foi. Caraca, o Isaac volta pra ter. Dois. Ai. Ah, eu fui pra mira do Alex. Eu não bato no seu, não. É, mas ele roubou tua kill, né? Sim. Mata ele. Roubou. Lixo. A cara dura, sim. Ó, um de vida ele tá, hein. Tem dois atirando em mim, velho. Você é louco, se não morresse agora. Caraca, mano, tinha dois atirando em mim, mano. Moleque lixo. Vai doidão. Ixi. Alguém pegou testosterona, né? Aí, ó. Testosterona mais potente. Cadê vocês, mano? Tem um cara aqui em cima. Eu tenho que tomar cuidado pra não tomar dano de queda, mano. Cara, tinha três atirando de mim, pô. Ah, o in-game você é mó noob, mano. Mó noob, vai tirar o papel, vai. Caraca, o cara não tá no papel. Olha o que eu já tô esperando. Nas costas. Pode nem comer, tá? Como assim, cara? O cara spawnou atrás de mim, mas... Ah! O quê? Os gritos. Mano.
Não. Caraca, olha o cara aqui, mano. Eita, pô. Ah, o Ted me pegou, mano. Mandei três pra bala agora, vou galera. Vou vingar você. Vou vingar. Vambora. Ah, Zeca. Toma. Mano, meu controle tá com... Ô, Lucão, você tá parado aí. Quase que o Alisson te mata. Como é que é? O meu controle, velho. O que tem? Ele... Mano, ele não tá ah, games lixo. Tá muito forte. Ô, oh, quando eu mato é lixo, é? Não, é porque eu ia matar o TJ, né, bora, mano? Bora. Ah, bora. Não. O TJ me salvou, eu salvei ele. Vai. Cara de pau. Ai, caramba, spawnou na minha frente o drag. Corta. Não, irmão. Que não. Ó, o iTad, dá uma volta lá no iTad, lá. Ué, esse cara aqui se tornou do nosso time, esse... Não! Colete. Mano, eu vou ter... Quando eu ganhar na loteria, eu vou comprar um monte de coisa pra eu quebrar nessas horas. Caraca, ele matou. Ô, louco, tu já conseguiu matar ele. Ai, Zeca, mano. Fiquei só na pontinha da vida também, velho. Acho que se o cara passar... Olha. Bora, galera. Bora, nossa equipe tá na frente. Ah, eu tô atrás de você, tá? Cadê os caras, mano? Cadê os caras aqui no meio, mano? Ô, vem pra frente, mano. Mano, a fase é grande, cara. É gigantesco esse mapa. Ó, tô atirando pra lá, ó. Ah, é? Ah, meu jogo travou. Ah, não. Ah, olha aí. Na frente aí, ó. Crashou? Aí não tem graça pra ficar aqui esperando. E? Oi. Ah, mas ele vai ficar esperando? Não, ah, eu ia pegar os caras aqui no meio. A minha facecam tá travada lá na live, mano. Ai, meu Deus do céu. Ô, mata de susto assim, não. Nossa, velho. Galera, eu desativei a facecam, a minha facecam tá. Nossa, ninguém, quase que você morre. Um pouquinho... Vai pra lá, seu não, bicho, um pouquinho mais pro lado, você morreu. Você não acertou um tiro sequer. É, lógico. Na moral, eu só acho que aquela morte ali atrás, ele não deveria... Para de chorar, dude, para de chorar. Morre, desgraçado. Para de chorar. Ah, Ted. Ô, Zeca. Os caras estão spawnando, meu Deus do céu. Sou eu. Ah, boa, mano. Ted, boa. Ted! Salve, meu Deus. Salve, Emanuel. Quero arma. É só oi? Seguir. Como é que é? Ah, nas costas, Alisson, lixo. Vamos, tamo ganhando. Pra quem tiver travando a live, galera, diminui a qualidade, mano. Pô, esse quadro dele está só no controle, velho. Aí não tem como. Não, que controle. Começou chororô. Não, começou, eu sempre falo, pô, bagulho é controle, porque se eu tivesse com controle, o bagulho ia ser muito louco. Chora. Eu não gosto, é chororoso. Ah, pegou por aqui pra tirar, esse gol não vai, velho. Ah, chora. Você viu que eu até fiquei te olhando e não atirei. Cadê vocês, baby? Ai, dois atirando, velho, não dá conta. O TJ só vem do lado só também. Caraca. É? Faz isso mesmo, TJ. O que esse game está falando? Muita cara, Ted. Vambora, galera. Ô, Lucão, vai jogar ou vai ficar aí parado? Vai levar cor. Cadê? Lucão, empresa fácil aqui. Tá comendo? Aí. Mano. Vai pra lá, já caiu. Matem o Zeca, galera. Mata o Zeca, galera. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo, rapaziada. Tamo junto. Nossa, consegui. Boa. Cadê? Ainda tava invisível, velho. Que ladrão. Aí eles começam a tomar tiro. Aí eles não tomam tiro e a gente toma, né? É. Tô ligado como é que é. Cadê vocês, mano? Não, desculpe, moleque. Ai, cara, eu buguei aqui na escada, velho. Ah, nossa, quase que eu matei esse Thiago. Não acredito, mano. Esse mata-mata o cara grande, atirou mano. Pra parede e me acertou sem mira. Ah, para de chorar, mano. Galera, muito obrigado a todo mundo que tá assistindo, mano. Nossa, tá ganhando, galera. Sem dúvida. Mas ele fala, ele não tá chorando, não. Pronto, acabei. Agora acabou. Pô, você tomou um tirão. Caí, cara. Poxa, Lucão. Ah, caiu lá de cima, Zé, que você contou um kill pra você ainda. Ainda bem, né? Ainda bem. Porra, Ted. Cadê ele? Não sei. Ai, mano, e aí, mano? Caraca, tá de 6-3 pra mim no time do Zeca, mano. Cadê meu pai? Vem, Zeca! Ó. Chegou pro ladinho, né? Seu imundo! Imundo! Vou RD. Porque esse gordo desse game ia morrer na hora. Eu não ia morrer nada. A gordofobia, mano. Lucão, não tá cartinha branca, Lucão? Olha, atrás de mim. Ó, o Ted atrás de mim, ó.
Boa. Fecha lá, vai. Não vai fazer diferença mesmo? Tá fazendo nada. Ué, quem é o mais chorão? Galera, agora a gente tá na dúvida. Se é o Zeca, mano, ou se é o Lucão, tá ligado? Olha aí, ó. Vamos aí, olha esse Zeca, mano. Dois. Tinha dois me atirando. Foi eu que te matei, rapaz. Sou eu que te matei. Tinha dois. Oh, onde é que muda de traje? Ai. Ali, no, ó. Ali. Menu de interação. Olha o Cleide. Ele tá querendo colocar colete pesado de aba 4. Um minuto, galera. A gente tá ganhando, mano. Tamo ganhando. Vem, Thiago. Ué? Quem tiver gravando, não esqueça das thumbs. Ah, sim. Tá. Nossa, é verdade. Verdade. Beijou o chão, hein? É no F1. Ah, velho. Thumb aonde? É no F1. Boa. Nossa, eu tô com um teco de vida, Jota. Se alguém me soprar, eu morro, mano. Tem uma vida ali em cima, ali, ó. Olha lá. Porra, velho. Onde os caras tão nascendo, velho? Ah, tem Jota, seu lixo. Nossa, eu também tô com um teco de vida agora. Ai, merda, mano. Vai, droga, vai, deixei vai, o TJ todo miado. Boa, TJ. Galera, 61 pra nossa equipe, a 33 dá o TED aqui, mano. Caraca. Ah, ô, oh, é com peso. Só com um tequinho de vida, velho. Ah, os caras estão nascendo lá do outro lado. Véio. Do outro lado? Costa. Mano, são dois anos da minha vida que eu conheço esse merda ou um, sei lá quantos anos eu conheço esse lixo. Que ele só me mata porque ele tem controle, velho. E eu só reclamo. E eu só reclamo porque eu não tenho cabo. Por que eu ainda não comprei? Por que eu gosto de morrer? Aí tem, TJ, cuidado. Boa, Alisson. Ganhamos! Já era. Quem foi o jogador do Melinho? O único que tá de controle não, velho. Não, e o objetivo do bagulho era atropelar alguém, beleza. Não, calma aí, galera. GG Easy. Eu quero ver quanto que eu matei. Olha aí, galera. Quem foi o jogador mais valioso, mano? Pô, como é que escolhe esse traje aqui, mano? Vai morrer sem escolher traje. Eu matei 17. Eu matei 8, hein? Eu matei 24, mano. Convidei aí, RD. Combinou com o seu nome. Ah, não, eu matei 12. Eu matei 10, velho. Lucão matou 1 e morreu 11. Que lixo.